Eu tô bem disciplinado, ao menos nisso, né? A gente tem que ser disciplinado. Vamos nessa. Então, eu falei que o transtorno pedofílico é, em termos mais técnicos, tecnicamente não é pedofilia. Eu gostaria de saber se alguém aqui poderia me dizer a diferença entre o transtorno pedofílico e a pedofilia. Alguém arrisca aí dizer o porquê? Pedofilia não seria o ato? Pode continuar. Pedofilia seria o ato e o transtorno pedofílico? Eu acho que o pedofílico seria os pensamentos e tal, mas não é praticar o ato. Então, eu vou corrigir a sua fala. Ávida, falando o seguinte: o ato é o comportamento pedofílico. Alguém está com o microfone ligado aí? Deixa eu. Lari. É, com a voz toda gemendo. Coloquei no mudo. Ávida, o ato consumado é o comportamento pedofílico. Então, você falou de outra coisa aí, tá? Eliane, acho que são os pensamentos. Os pensamentos seriam o quê, Eliane? Márcia, Natália aqui. É, eu já vi uma pesquisa que com alguns pedófilos, no caso são pedófilos que não praticam um ato, fazem terapia, várias coisas assim. E eles não, eles sabem que são, mas eles nunca praticaram nenhum ato com nenhuma criança. Você quase dá a resposta correta, tecnicamente falando. Porque a pessoa pode não praticar o ato e ter o transtorno pedofílico. Então, essa ainda não é a resposta, tá? O desejo, deixa eu ver, Thalita aqui falando. Mas antes de eu falar, Natália, você entendeu o que eu quis dizer? O Eu fato de entendi, você não sim. fazer o ato não quer dizer que você não tem o transtorno. Importante. Thalita está dizendo aqui, o desejo sexual é um e o ato é outro. O desejo é uma coisa, o ato é outra coisa. Tá, o que Thalita está falando vai aqui junto com o que Natália está dizendo, né? Ou seja, separando desejo, pensamentos, intenções do ato em si. Não é bem por aí a coisa. Transtorno pedofílico, a gente vai ver lá na frente, um pouco mais na frente nos slides, no texto. É um quadro no qual há sofrimento da pessoa, do sujeito. Pedofilia é um termo mais amplo que engloba tanto pensamentos quanto comportamentos relacionados a essa atração ao desejo sexual por crianças. Então, eu não posso, associar uma coisa com outra necessariamente. Eu posso ter um sujeito que tenha determinados elementos da pedofilia e não tenha outros. Então, pedofilia é o termo geral, é o mais amplo, que abrange tudo. Abrange tanto o quadro de sofrimento psíquico, transtorno, quanto condições que não têm a ver com o transtorno, mas que têm a ver com o desejo sexual por criança. Isso aqui é só para colocar a pimenta no tempero, logo no início da aula, para dizer a vocês que nem todo mundo que tem atração sexual por criança necessariamente tem um transtorno pedofílico. Ou seja, não necessariamente a pessoa que tem atração por criança, ela vai ser chamada exatamente de um pedófilo no sentido comum que se usa no dia a dia, né? Da pessoa que tem um Márcio, transtorno, ou é um criminoso, por exemplo. Ah, oi. você me levou, está me levando a entender que se há sofrimento, eu posso enquadrar ele no transtorno. Se ele apresenta o padrão de comportamento, o desejo, e não, ele não sofre, ele consegue conviver com aquilo e às vezes até se satisfazer, ele é o pedófilo. Seria isso? Não? Não, aí é que tá. Não, porque a pessoa pode não ter o sofrimento e ter o transtorno Ai, pedofilo. tá. É um quebra-cabeça. Vamos com calma, tá? Tenho muita atenção para não confundirem as coisas. Mas eu entendi, Marcos, a sua lógica. Você pensou, bem, se não isso, então aquilo. E aí a resposta é não.
a pessoa pode não apresentar um quadro de sofrimento e ela pode sim se enquadrar em alguém que tem um transtorno pedofílico. Tá? O que eu estava querendo dizer é, não necessariamente a pessoa que tem um transtorno, ela comete o ato. Mas vamos para frente. Lá para frente vocês vão entender direitinho, porque eu destrinchei aqui para vocês. Oi, pode falar. Você vai falar da questão cultural, no caso, em lugares que é permitido casamento entre homens, adultos e mulheres e meninas, por exemplo? Eu vou tocar nesse assunto ao longo da fala de maneira mais pulverizada. Não vai ser um tópico formal da aula, mas isso aí a gente vai falar o tempo inteiro, porque isso é chave, inclusive, para você considerar até o comportamento como sendo algo atípico, anormal. É, por isso que eu, porque aí minha dúvida vai nessa questão. Se existiria essa, se essa pessoa, nesse caso, teria o transtorno ou não. Olha lá, no caso, aí principalmente a psicopatologia transcultural, a psiquiatria transcultural, muitos proponentes mais contemporâneos vão dizer que não. É uma sociedade, uma coletividade que sempre existiu, com práticas nas quais adultos se casam com criança ou com pré-adolescentes, não exatamente se adulto ele é um portador do transtorno pedofílico. De forma alguma. Inclusive, é como eu sempre digo, gente, a psicopatologia mais contemporânea, a psicopatologia mais progressista, ela leva em conta sempre, sempre, sempre a questão cultural, né? Então, nesse caso aqui também. Aí entra uma discussão muito ampla, que é a seguinte, mas será que então essa cultura não está tendo uma prática opressora contra as crianças? Aí vocês já devem ter visto ao longo dos 5 anos de curso de vocês aí, 4 anos de curso, que esse é um tópico sempre muito quente na psicologia, nas ciências humanas de forma geral, né? Ou seja, será que ao condenar a cultura alheia eu não estou sendo etnocêntrico, eu não estou cometendo a violência etnocêntrica contra aquele grupo, que eu quero que o mundo funcione da forma como eu acho que o mundo deve funcionar, tá? Então, a gente tem uma discussão aí bem quente que extrapola muito a questão da psicologia, né? Você começa a pensar nas ciências humanas de forma geral. A antropologia é uma área que discute isso a fundo, né? Qual o limite que a cultura tem para julgar, condenar, patologizar, punir outro grupo cultural por conta de práticas específicas, né? Ok, então, sigamos. Bem, primeira coisa que a gente tem que pensar é no lado profissional. Ou seja, quando você estiver trabalhando, que você se deparar com um sujeito, a primeira coisa que vão querer que você faça, isso, a Grécia Antiga aí está para nos mostrar, né, de como em determinado lugar e tempo, essa prática era uma prática, inclusive, que muitos cuidadores primários, os próprios pais, tomavam a iniciativa de fazer isso. Né? Eu vou falar daqui a pouco de uma comunidade. Tem um documentário no YouTube sobre uma comunidade na qual os pais eles organizam a entrada do filho na adolescência, da filha, né, no mundo da sexualidade, e aí eles mesmos que fazem a mediação com o adulto que vai iniciar esse pré-adolescente. Mas voltando, quando vocês começarem a trabalhar, que vocês se depararem com um caso como esse, a primeira coisa que os atores sociais ao redor de vocês vão querer de vocês é o diagnóstico. E o diagnóstico vai vir com essa frase, com a palavra que alguém falou agora há pouco aqui, pedófilo. É uma palavra muito forte, é uma palavra que vem carregada de um teor moral muito forte, um teor punitivista muito forte. E se vocês observarem ao longo da minha fala, eu vou evitar usar esse termo pedófilo, tá? Por conta da carga de estigma que o termo traz. Não é que ela seja incorreta, mas ela acaba sendo... Quando eu falo a palavra, você automaticamente começa a imaginar e a associar coisas muito entranhadas culturalmente em nós, né? Como tem que morrer, tem que ser castrado, tem que ser isolado da sociedade, tem que ter prisão perpétua, coisas do tipo. E antes de falar também sobre esse transtorno ou sobre essa condição, eu quero falar aqui que em nenhum momento, ao falar disso aqui, você está minimizando, menosprezando, diminuindo a relevância da discussão sobre o sofrimento das crianças que sofrem agressão sexual e suas famílias. Em nenhum momento uma coisa invalida a outra. Em nenhum momento falar do ser humano que comete o ato diminui ou menospreza a importância
da outra parte que sofre o ato. Tá? São searas diferentes de discussão e são searas diferentes de cuidado também de se pensar o fenômeno. Mas aí, olha como nossa perspectiva punitivista ela funciona com tanta força. Né? É comum que, às vezes, ao falar sobre isso, a gente precise se justificar socialmente falando o seguinte: olha, é necessário olhar para o agressor até para minimizar a possibilidade dele voltar a incidir ou que ele comece a agir. Então, é assim, eu não estou me preocupando com o agressor, estou me preocupando com a criança, exclusivamente. Então, é como se nós estivéssemos pedindo permissão à sociedade para poder falar sobre esse assunto. É bem quente o tópico, é bem controverso, e é muito difícil para nós tentarmos falar sobre isso de uma maneira tranquila e mais profissional mesmo. Né? Bem, quando você for fazer um diagnóstico, no contexto profissional, você tem que levar em conta alguns detalhes que a gente vai destrinchar daqui para frente. Um dos primeiros detalhes tem a ver com o tempo. Quando os manuais diagnósticos, eles falam, por pelo menos 6 meses, o próprio manual, ele faz uma observação. Gente, não existe essa questão de 6 meses. Eu não vou contar no relógio ali, olha, o tempo de 6 meses no calendário para poder fechar o diagnóstico. O próprio manual diz, esse estabelecimento aí de 6 meses é para você ter uma margem temporal para se assegurar que aquele comportamento não foi uma coisa pontual, não foi ocasionada por outros fatores pontualmente. Então, você dá um tempo para acompanhar essa prática, para investigar sobre esse caso, é importante para você não se precipitar, porque o que é que o senso comum vai dizer para você? O adulto fez alguma prática de caráter sexual com a criança, ele é pedófilo. Isso é o que a gente ouve no dia a dia, o tempo inteiro. E muitos homens, mulheres também, mas principalmente homens, eu vou usar aqui sempre o masculino, por conta da incidência maior e prevalência ser com homens, né? Mas muitos homens, eles foram classificados nesse rol aí de portadores do transtorno parafílico, pedofílico, quando na verdade eles não eram. Eles se envolveram em algum momento, em algum episódio sexual com crianças pré-adolescentes e aí foram encaixados aí nesse grupo, que é outra polêmica muito forte. Então, quando o manual fala por pelo menos 6 meses, ele mesmo diz lá mais na frente, né? Isso aí é para a gente assegurar que isso não é algo transitório, que não é algo pontual. E, para além disso, se a pessoa tem um histórico de práticas pedofílicas, você não precisa ter um tempo de 6 meses para poder estabelecer o diagnóstico. Você já tem as evidências de que a pessoa tem esse histórico de prática. Então, 6 meses é uma quantidade meramente aleatória, de alguma forma, né? Mas que dá aí para você, para um profissional, a segurança de que isso não é transitório. Tá bom? Mas lembrando, menos de 6 meses, se você tem evidências suficientes da prática, você pode estabelecer esse diagnóstico, ainda que não tenha esses 6 meses aí fechadinhos. Tá? Bem, o que é que envolve, qual o núcleo, digamos assim, o primeiro grande núcleo do transtorno pedofílico? Fantasias sexuais excitantes, impulsos sexuais ou comportamentos relacionados aí à sexualidade intensos e recorrentes. Geralmente as fantasias vão aparecer muito nos momentos masturbatórios. O sujeito ele vai, sem perceber, se colocar em situações, impulsivamente, em situações nas quais ele vai estar mais próximo de crianças, principalmente sem a presença de adultos por perto. Não vai ser uma coisa pontual, vai ser algo que vai ser intenso e vai ser recorrente. Então, a recorrência é importante. Todos esses elementos, os pensamentos, né, as fantasias, vão acontecer com crianças muito novinhas, né? Em média, aí, no máximo, chegando a 13 anos de idade, 12 anos, 14 anos, para um grande número de portadores de transtorno, uma criança de 15 anos já é uma criança velha para muitos deles. É, um adolescente de 15 anos já é uma pessoa velha, inclusive, para vocês terem ideia.
há relatos, tudo que eu falar aqui para vocês são a partir de relatos, tanto de atendimentos na clínica escola, quanto, como também de casos clínicos que eu já estudei. Há relatos de muitos falarem assim, não, eu só tive caso com Joãozinho, que tinha 10 anos de idade. O irmão dele, de 15 anos, era muito velho para mim. Eles vão falar assim e vão falar com uma convicção pessoal muito forte. Esse conjunto de elementos não é suficiente para você estabelecer um diagnóstico de transtorno pedofílico. Para que você feche o diagnóstico, a pessoa tem que apresentar isso aqui e tem que apresentar outras coisinhas mais que são importantes. Dentre elas, a gente vai falar da prática. E aí agora vocês comecem a diferenciar uma coisa de outra, certo? Observe, eu falei antes o quê? De impulsos, de fantasias, aí envolve muito desejo, muita coisa da imaginação, muitos comportamentos que levam o sujeito ali para o âmbito de crianças, contextos em crianças estão, geralmente tentando ficar mais sozinhos com a criança. Essa é uma questão. A outra é você colocar em prática esse impulso sexual. E aí o colocar em prática pode ser algo muito sutil, como, por exemplo, o toque, um toque disfarçado, né? Um roçar das partes íntimas do adulto, nas da criança, até algo mais violento, como as penetrações. Né? Já eu comento o seu comentário, tá, Ingrid? Acho que não é complicado, não. Acho que é quase impossível você não fazer um julgamento, um juízo moral. Mas aí a gente vai conversando aqui, a gente vai vendo como isso pode ser contornado minimamente. Mas tá, eu falava. Tem as fantasias e tem a prática sexual. Quando um sujeito, ele está fantasiando, quando ele cria situações, ele está ainda no âmbito ali, né, da imaginação, da fantasia, né, e aí, impulsivamente, ele se coloca em situações nas quais ele vai estar mais sozinho com as crianças, até aí ele não fez a prática em si. No momento em que, por exemplo, ele começa a tocar as partes íntimas da criança, ou ele, através até de brincadeiras, faz com que a criança toque as partes íntimas dele, ou ele roça na criança, né, como a gente costuma falar popularmente, né, ou ele causa fricção da genitália dele na criança, não necessariamente na genitália da criança, ele começa, então, aí a colocar em prática o desejo sexual dele. Aí nós temos a fantasia com a prática. Mas aí vem um detalhe, que é esse ou, que está aqui no slide 5. Preste atenção no ou. Porque a pessoa pode não colocar as fantasias em prática, mas sofrer. Então, olha, a pessoa tem um impulso, ela tem um desejo, ela não coloca em prática e ela sofre por não colocar em prática. A gente vai ver lá na frente que isso aí é muito importante, porque vai diferenciar da pessoa que tem o desejo, não coloca em prática, e o não colocar em prática não causa sofrimento, ou não causa sofrimento clinicamente significativo. São dois casos completamente diferentes. Tá? Retomando então, recapitulando rapidinho para a gente continuar, depois eu vou falar sobre o que Ingrid disse. Então, primeira coisa, a pessoa tem impulso, desejo, vontade, fantasias. Segundo tópico, a pessoa coloca em prática ou não coloca em prática, mas sofre. Mas tem prejuízos funcionais. Então, você tem aí dois parâmetros para poder caminhar para o fechamento do diagnóstico. Então, observem que é um diagnóstico relativamente simples à primeira vista. Tá? Até esse tópico B aqui, algum questionamento, alguma dúvida? Professor. Oi. Ele não ter colocado em prática. Cortou aqui um pouco, você faz, por favor? Ele sofre por não ter colocado em prática? Isso. Porque... Isso não devia ser um ganho para ele? Tipo, se ele...
Eu achei que ele sofria por, sei lá, ter esse sentimento, ter essa vontade, e até por colocar em prática. Eu achava que o sofrimento era nesse sentido. Ótimo. Ele pode sofrer por colocar em prática, muito mais, aí vai ser muito mais por peso na consciência, por culpa. Mas eu vou destrinchar para você agora esse sofrimento aqui que eu estou falando. E aí eu vou usar um exemplo de vocês. Imagine você, com as suas inclinações de desejo sexual, suas orientações sexuais. Então, você gosta de homem, você gosta de mulher, você gosta de homem mais velho, você gosta de um cara mais novo, você gosta de pessoas assim, assado, você se atrai mais por pessoas de determinado tipo, determinado perfil. Então, vamos fazer um exercício aqui, mas não precisam levantar a mão e não precisam dar testemunho, tá? Pense naquele biotipo que você se atrai, né? Pelo qual você se atrai fisicamente, sexualmente. Não precisei nem dar 5 minutos, porque eu sei que todo mundo aqui já conseguiu pensar, tá? Então, imagine você que se sente atraído e atraída por um determinado perfil, um determinado biotipo, um determinado perfil de pessoa. E aqui eu estou falando de uma forma bem superficial, ou não, na verdade, né? Mas de uma forma assim, bem delimitada, que tem muito a ver com o perfil mais biológico. Imagine você, desde a sua adolescência, ter que refrear o seu desejo sexual. Imagine você que pratica sexo, que faz sexo, apesar de o sexo ser carregado de muita culpa, de alguma forma você tem uma prática relativamente tranquila, no sentido de que há uma permissão do outro, há um mínimo de aceitação social. Imagine você saber que a forma de fazer sexo que você mais gosta, o perfil pelo qual você mais se atrai, você não pode, não deve, e aí você resolve não fazer, não praticar. Vocês acham que vocês passariam ilesos na vida? Estudariam com a mesma tranquilidade? Trabalhariam com a mesma tranquilidade? Se socializariam com amigos, em festas, com tranquilidade? Agora imagine isso ao longo de dias, semanas, meses e anos. Imaginem o peso que isso traz para a vida do ser humano. Então, logicamente, uma pessoa que não coloca um impulso sexual em prática, não todos, mas muitos, vão pagar um preço muito alto. Vão sofrer muito. Vão ter comorbidades gravíssimas, de depressão, por exemplo. Muitos tentam seguir uma vida celibatária. E não é que eles tentem seguir uma vida celibatária para disfarçar. Muitos vão como forma de desespero mesmo, para tentar não exercer. Mas a história tem nos mostrado que nenhuma dessas táticas tem funcionado. Compreende o tipo de sofrimento que eu estou falando? Então, é um sofrimento por não conseguir exercer a vida sexual satisfatoriamente. E esse sofrimento psicológico, geralmente, vem acompanhado de uma disfuncionalidade social. Essas pessoas não conseguem fazer, não conseguem estudar como outras pessoas conseguiriam. Elas não conseguem concluir os estudos. Elas se isolam socialmente. Elas vão ter dificuldade em se profissionalizar. Quando tem emprego, elas têm dificuldade em se socializar no contexto do trabalho. Elas têm dificuldade em exercer as tarefas laborais a contento. E elas vão entrando em um estado de degradação social enorme. Então, apesar de não colocar em prática, o nível de sofrimento do sujeito o coloca no lugar de uma pessoa que desenvolve aí um típico transtorno pedofílico, mesmo nunca tendo tocado em uma criança. Compreenderam isso aqui? Compreendi, professor. Eu pensei no seguinte, poderia ser uma ambiguidade, ele meio que, ao mesmo tempo que sofre por não poder realizar o desejo, teria também uma dose de alívio por não realizar o desejo? Sim, na verdade o alívio, um certo alívio vem, né, porque ele tem um bem-estar,
porque ele não está realizando o ato, cometendo o ato, mas o preço que ele paga é muito grande, muito alto. Então, você usou a palavra ambiguidade, eu vou usar uma palavrinha que encaixa perfeitamente aqui. Ambivalência. Afetivamente, sexualmente, esse sujeito vive de uma forma ambivalente. Era isso aí que eu ia falar. Exatamente, ele vive de maneira ambivalente o tempo inteiro. Então, ele tem o bem-estar, mas ele tem um preço muito alto que ele paga por isso. Muito alto. Tá? No geral, gente, pessoas que tentaram o celibato e na tentativa sofreram, no geral, elas tendem a praticar o ato. E aí vem um pulo do gato, parte 1 da noite. Pessoas que tentam o celibato e não suportam ainda assim o sofrimento e cometem o ato, elas tendem a construir subjetivamente, simbolicamente, maneiras de conciliar afetivamente, simbolicamente, maneiras de conciliar o ato com o semi ou quase celibato. Ou seja, ela tenta agradar a sua própria consciência e, ao mesmo tempo, tenta conciliar e agradar os seus impulsos pedofílicos. Isso vai nos remontar lá na frente a uma outra comorbidade, que é bem característica, no qual a pessoa ela tenta agradar a todas as partes que são convenientes para ela. Né? Rápido, antes de continuar aqui, deixa eu ver uma coisa aqui que comentaram. Ingrid falou, né, complicado receber um paciente como esse e não formar juízo de valor, não levar para o lado pessoal. Perfeito, Ingrid. Inclusive, se você começa a profissão e você recebe uma pessoa com essa condição, e você vi que você está muito mobilizada, a primeira coisa que você tem que fazer é procurar um colega, uma colega, que tem suporte para trabalhar e encaminhar. Porque não é um tema fácil. Você ouvir de maneira acolhedora, de maneira empática, um homem falar para você que ele tem atração por crianças de 2 anos de idade. Que foi um caso que nós recebemos no clínico escola. 2 anos de idade. Isso mesmo. E aí Ingrid falou outra coisa que é interessante também, né? Quando eu, professor, eu trago o exemplo, colocando vocês no lugar, fica mais fácil você compreender o sofrimento desse sujeito. Aí, quando eu falo sofrimento, as pessoas de outras áreas, e até da própria psicologia, muitas vezes falam, você está com dó dele? Ele está sofrendo? Quem está sofrendo é a criança, não é ele, não. Né? Aí você parte para um julgamento moral bem fácil, que é, a pessoa faz porque não tem vergonha na cara. Porque sem vergonha, que é um criminoso. Márcio? Oi, pode falar. O livro vai trazer que os molestadores de criança, eles não consideram, ainda tem assim, quase nunca consideram os danos psicológicos que a vítima sofre. Então, esse sofrimento que ele sente é um sofrimento ligado ao desejo dele. Ao desejo dele. Não necessariamente ao que ele faz com aquela criança. Ele não tem essa noção. Porque o próprio livro vai dizer que ele acha que está amando ou ensinando algo à criança. Então, Sim. Esse sofrimento nunca é em relação à vítima, mas normalmente é em relação ao próprio desejo dele. Isso. Agora, repare, não são todos, né? Muitos fazem exatamente isso que Tayana está falando. Eles, o próprio desejo deles já vai sendo conformado de uma maneira por eles mesmos, que é como se ele estivesse fazendo algo muito bom para a criança. E, gente, não é que eles estejam mentindo. Eles acreditam mesmo naquilo. E aí, o mal-estar que eles sentem é quando eles não conseguem fazer, porque é muito difícil você ficar 1, 2, 3, 5 anos com um desejo sexual imenso, com o objeto, o alvo sexual disponível, e você refreando esse impulso, refreando esse desejo, essa fantasia. Aí, quando eu trago para vocês, né, tentem ficar muito tempo com o alvo disponível, o desejo aceso, e você se negando, se impedindo. Agora, Tainan, só outra coisinha também. Há estudos, isso, eu vou falar um pouco da neurobiologia também, vou só mencionar por alto, né, da neurobiologia do transtorno pedofílico, mas a falta de empatia, ela, primeiro, não é central, ou seja, muitos até reconhecem o sofrimento que causa, mas ela aparece também em outros transtornos psiquiátricos, como, por exemplo, a personalidade antissocial.
ela tem dificuldade nesse movimento de empatia. E há outros quadros também que não são tão agressivos assim com relação ao outro e que tem um pouco de dificuldade em engendrar empatia. Tá? Ok, Luan, beleza? Luan falou aqui, é como se o semi-celibato fosse um perdão para o ato cometido exatamente. A pessoa encontra maneiras de negociar com a própria consciência a consecução do ato. Consecução, tá correto? Não, é outra palavra. Esqueci agora. Há um filme belíssimo sobre isso que eu vou tentar lembrar o nome aqui e passar para vocês depois. Alguém perguntou aqui, Clara, por isso até que é classificado como transtorno, né, prof? Clara, deixa eu ver. Ah, tá. Sim, Clara, é isso mesmo. Pronto, vamos lá, vamos seguir. Aí, Tainan, Professor, oi. Esse filme que o senhor está pensando é um filme chamado Lenhador? O Lenhador, perfeito, não era o outro, mas o Lenhador é muito bom também. O Lenhador, perfeito. Inclusive, eu preciso rever esse filme. Mas ainda não... Oi. É, agora me tira uma outra dúvida. O livro vai trazer também a ligação, não é nem a ligação, mas as semelhanças, algumas semelhanças entre incesto e transtorno pedofílico. E sim, vai trazer um exemplo, um caso de um homem que acaba abusando da filha a partir dos 10 anos e vai até os 16. Esse caso, quando o adulto continua tendo uma relação com esse indivíduo que inicialmente era criança e vai crescendo, muda isso, já que ele continua tendo desejo por alguém que vai amadurecendo? Porque o livro não deixa claro se o cara foi diagnosticado com transtorno pedofílico ou não. Sim, observe. Depende de como ele está no momento presente, digamos aqui, porque o quadro diz o seguinte, ele teve o caso com a filha, né, desde os 12 anos de idade, aí aos 16 anos, a esposa dele descobriu, ela se afastou do marido, e aí ele se casou novamente com outra mulher. Antes de ele chegar na clínica, ele visitou a filha dele. A filha dele estava com 22 anos de idade, morava em outra cidade, e aí... em uma segunda visita, eles tiveram relação sexual. Ela já estava com 22, mais de 22 anos de idade. Tá certo? Isso, por isso que eu fiquei na dúvida. E aí seria somente um incesto ou seria um transtorno? O texto não fica claro. Eu gostaria que vocês tentassem responder essa pergunta de Tainan a partir do que eu disse. Ele se relacionou com a filha de 12 anos... até os 16, se encontrou com a filha depois dos 20 anos de idade dela e também tiveram outra relação, ou seja, não era mais criança. O texto não era os dois também. Como? Eu acho que eram os dois. Tipo, um incesto e o transtorno... Eu acho que se enquadra, até porque também o senhor deu o exemplo lá do outro... O que o senhor falou na semana passada. É. E a pessoa podia ter relações... poderia ter uma namorada, mas ele cometia o ato com a outra pessoa. Sim. Eu diria para vocês... E esse caso... Mas... Oi? Eu inicialmente achava que eram os dois... Por isso a minha pergunta. Só que assim, o próprio texto vai dizer assim, ocasionalmente, quem molesta uma criança é abusivo e agressivo. E vai colocar a Tony como se fosse só um incesto, tipo, estava ali a situação lançada para ele. Entende? Não fica claro no texto, na realidade. Se você voltar aí no texto, na verdade, Tainan está com o texto na mão, logo no parágrafo acima, Tainan, fala assim, as relações incestuosas, portanto, podem ter maior relação com disponibilidade e temas, questões interpessoais existentes na família do que a pedofilia em si, como é o caso do Tony. Essa aí está a resposta para a sua pergunta. Que observe, para Tony ser um portador do transtorno pedofílico, à medida que a filha dele fosse ficando mais velha, ele perderia o interesse nela. Ou,
Ou, à medida em que ela fosse ficando mais velha, ele poderia até continuar tendo relações com ela, mas ele iria também procurar crianças. Se ele parou de procurar crianças e continuou tendo caso com a filha, então você vai dizer que aquele comportamento pedofílico existiu em uma fase da vida dele e ele teve um comportamento pedofílico, mas que no momento ele não pode ser encaixado como alguém com um transtorno pedofílico. Ou seja, ele tem inclinações pedofílicas, preferências pedofílicas, mas não um transtorno. Agora, se no presente ele volta a procurar crianças, aí ele recebe no presente o diagnóstico de transtorno pedofílico. Entendeu? Perfeito. Óbvio que uma pessoa como essa, se ele chega para você hoje e ele te fala hoje que não, ele não procura, ele não sente mais atração de criança, e ele está sofrendo pela questão dele com a filha, então ele vai ter um quadro de incesto sem o quadro pedofílico. É muito fácil confundir, velho, nessa situação. Isso. Principalmente quando o filho ou, né, a criança envolvida por parte da família ainda é criança. Isso. E aí só o acompanhamento longitudinal é que vai dizer. Agora, claro, se ele fez isso uma vez, é muito provável que ele esteja mais vulnerável a voltar a cometer o ato, ou melhor, voltar a sentir vontade, do que uma pessoa que nunca sentiu. Ou seja, ele já tem uma propensão maior aí, uma inclinação pedofílica. E óbvio, se ele vai procurar auxílio profissional, ele está procurando, muito provavelmente, para poder minimizar a possibilidade disso reincidir. E aí eu acho que no caso de Tony, o sofrimento dele maior é o fato de ele gostar do filho, gostar no sentido sexual, afetivo e sexual. Entende? Acho que o sofrimento dele vai por outra via nesse momento. E aí é interessante porque quando os homens eles são descobertos na família, tendo caso, né, com a... Opa, estou passando aqui. É, tendo casos com crianças da família, a primeira leitura que fazemos é que ele é pedófilo, e não necessariamente ele é pedófilo. Deixa eu voltar aqui, passando slide. Pronto. Uma terceira coisa que eu quero chamar a atenção, gente, podem ir pincelando, trazendo partes do texto, tá? Eu gosto muito disso. Eu estou pegando aquele conteúdo básico aqui para nos guiar, até porque eu estou enfatizando coisas também que cairão na avaliação de vocês e tudo mais, mas vamos passeando por outros aspectos do transtorno, tá certo? Uma outra coisa que é interessante é essa questão da idade. Aí tem um pouco a ver com o que Tainan falou agora. Não existe um marcador absoluto para você dizer esse sujeito é pedófilo por conta da idade. Não existe. Pensando nisso, os cientistas, os estudiosos, tentam encontrar um parâmetro minimamente objetivo, senão a gente não fica com parâmetro nenhum. Então, só um minuto. Então, observe. Já que não existe um marcador universal para a idade, a gente tem que pensar em alguns marcadores relativamente comuns nos casos que aparecem. E aí a gente tem esse parâmetro aqui. Ou seja, o sujeito tem no mínimo 16 anos. Isso quer dizer que, vamos pensar aqui num garoto, num menino com 16 anos de idade. Eu estou no slide sem número. Slide com a letra C, Williane. Uma pessoa, um jovem com 16 anos de idade, geralmente ele tem suas inclinações sexuais eu não diria definidas, mas ele já tem ali uma certa nitidez acerca do que ele provavelmente gosta mais e acerca do que ele gosta menos. Em hipótese nenhuma, em momento nenhum, eu estou falando que ele já tem toda a sua sexualidade definida. Não é isso que eu estou querendo dizer. Quero dizer que já há um mínimo de nitidez aí a respeito de suas inclinações. E aí, se um jovem de 16 anos tem relação sexual consentida com uma garota de 14 anos de idade, está sendo gravada, viu, Rita? Me digam, vocês enquadrariam um jovem de 16 anos que teve uma relação sexual com um jovem de 14 como uma pessoa que tem um transtorno pedofílico? É muito complicado isso, entendem? Se esse mesmo jovem ele tem um histórico de ter relações com crianças, aí eu posso começar a supor aí uma tendência pedofílica. Williane, não é só porque foi ocasional, não. É porque um jovem de 16
Vou pegar aqui o que é que acontece tipicamente. Na jovem 16, um jovem ou outra jovem, uma jovem de 14 anos, eles dois fazem parte de um rol aí do processo desenvolvimental que é muito próximo. Então, não posso dizer que ele está cometendo ato pedofilo. Para um jovem de 16 anos estar nesse rol de práticas pedofílicas, a outra pessoa tem que ser muito nova. E aí a gente começa o problema. É quando você tem... E essa discussão é interessantíssima. Você tem uma maior intensidade na vida sexual, que é o início da adolescência, né? Vamos falar e pensar em puberdade e adolescência. São coisas diferentes, mas é onde o sujeito começa a experimentar, a explorar as possibilidades, os desejos, as práticas, enfim. E é onde ele amplia essa possibilidade de práticas. Ao ampliar para menos, em termos de idade, ele pode fazer algumas práticas que você vai olhar de fora e vai dizer que ele está tendo uma prática pedofílica, quando na verdade não. Porque eu, aos 30, 40 anos de idade, olhar para aquela outra pessoa de 13 anos como uma pré-adolescente, 12 anos de idade, pré-adolescente, é uma coisa. Mas para um jovem de 16, não necessariamente ele está olhando para outra parte como uma criança. Vocês compreendem? Então, os estudiosos, eles têm apontado aí uma idade mínima de 16 anos e uma diferença mínima de 5 anos, porque aí você tem uma disparidade maior que cria a possibilidade desse jovem de 16 anos perceber a outra parte como criança. Porque o desafio dos estudiosos é isso. É como eu sei que esse jovem de 15, 16 anos está vendo a outra parte como criança, numa inclinação pedofílica, ou simplesmente como alguém que está ali no rol ali da puberdade, da adolescência, e está próximo dele. Esse é o desafio. Não tem tanto a ver com marcadores exatos de tempo, de idade. É muito mais compreender a visão do jovem. Ele vê a outra parte como criança, de fato, ou ele vê a outra parte como alguém ali que já está na pré-puberdade, na puberdade, né? Esse termo que se usa muito atualmente nas músicas, aí na cultura, né? A novinha. Tem novinha, tem figuras novinhas que transitam entre a infância e a adolescência. E aí muitos jovens olham para essas meninas e olham como a novinha muito mais próxima do universo da adolescência, da puberdade. Não as veem como criança. Já outros olham para essas figuras e veem crianças. Esses já estão com uma inclinação mais pedofílica. Então, eu repito, muito mais do que data, idade exata, é você compreender como é que o ator do ato, sendo redundante, o agente do ato, vê a outra parte. Se ele vê como criança ou se ele não vê como criança. Por isso, esses marcadores aqui de 5 anos de diferença. Porque 5 anos de diferença dá espaço suficiente para o, digamos assim, né, o garoto perceber a outra como criança ou não. É só para você ter um pouco mais de possibilidade de fazer com que o jovem veja a outra parte como criança. Não sei se vocês compreenderam isso. Ô, Márcio. Oi. Eu estava olhando um artigo mais cedo, até nessa questão do trabalho da gente, e vai falar essa questão da pessoa buscar um parceiro que não tem o poder, entre aspas, de consentir livremente a relação sexual. Como se não tivesse ele vai até falar no sentido cognitivo mesmo, condições cognitivas e morais para consentir por aquilo ali. Então, que ultrapassa seria exatamente essa questão da idade. Não é somente isso. Uma questão de idade. Ele ter o poder de ser livre para consentir ou não aquilo ali. O poder de refletir sobre uma intimidade física como sexo. Pensar nas consequências de um ato sexual. Deliberadamente sentir prazer e tomar iniciativa. Geralmente não está tão desenvolvido na criança. Ou não reside na criança da mesma forma como reside no adolescente e no adulto. No jovem e no adulto. Então, há uma série de fatores mais objetivos para você pensar a questão da pedofilia. Isso que Tairan falou, né, da maturação cognitiva, é uma, é emocional também, outra,
E também a própria anatomia, né? A anatomia, ela é desproporcional de um adulto, um jovem, para a anatomia de uma criança. Então, não é que tudo se resume à anatomia, mas até isso acaba contando contra a criança, no sentido de a probabilidade de existirem rupturas em chegar até o óbito é muito grande. Há 3, 4 anos atrás, eu conto esse caso geralmente na sala de aula, uma garota aqui na Bahia, acho que foi aqui na região metropolitana de Salvador, um garoto apareceu com sangramento. Não, gente, foi no interior da Bahia, não foi em Salvador, no interior da Bahia. Uma criança apareceu com sangramento anal. Ele começou muito tímido, ele ficou muito retraído, não queria sair, não queria brincar, começou a passar mal, apresentou febre, foi isso. Ele ficou retraído, começou a chorar, queria ficar preso em casa, no quarto, tinha 10 anos de idade, eu acho. E começou a apresentar febre. Os cuidadores, né, nos primeiros dias, tentaram fazer alguma coisinha ali com aquela febre e não conseguiam vencer aquele mal-estar dessa criança, né? E a criancinha passando mal. Levaram então ao médico. Na consulta, o médico foi fazendo tudo que era possível fazer para descobrir de onde vinha essa febre. Descobriu-se que essa criança estava com rupturas internas na região do ânus e também internas, né, no reto. A criança, então, foi entrevistada e tudo mais. Descobriram que a criança havia sido agredida sexualmente por um homem adulto. E a criança não suportou o sofrimento, porque o quadro já estava avançado de infecção, e a criancinha morreu poucos dias depois de se descobrir a causa da febre e do mal-estar dela. Então, há padrões muito objetivos para você falar, para você defender que essa relação sexual não aconteça, né? Aí, olha que interessante, em algumas culturas nas quais é permitido o casamento entre o adulto e a criança, por exemplo, há culturas que já arranjam o casamento com a menina tendo 8 anos de idade, 5, 7, 8 anos de idade. Às vezes, 10 anos de idade, a menina já está casada, inclusive, com o adulto. Mas não necessariamente acontece o ato sexual. Isso é interessante. Então, as culturas que permitem isso, sabendo dessa impossibilidade até anatômica, elas também têm uma forma de regular, né? Então, a própria iniciação sexual é feita com muito cuidado. Mas, voltando então. Ok. Falei aqui da questão da idade. São muitos fatores. Você abre uma porta aqui para falar de uma coisa, isso leva 10 mil outros fatores. A gente tem que falar com muito cuidado, né? Para não falar besteira, não falar coisas indevidas. Bem, quando você for trabalhar com essas pessoas, fique atentas a alguns detalhes. Fique atentas à questão da exclusividade. Ou seja, é uma exclusividade de atração sexual por crianças ou essa pessoa ela tem uma orientação para crianças e adultos? Isso é importante também. Lembrando que, quando você está com um sujeito que tem um transtorno pedofílico do tipo misto, ele vai ter mais dificuldades em aceitar que ele tem um transtorno. Porque ele usa a atração por adultos como prova concreta de que ele não é alguém que tem um transtorno pedofílico ou inclinação pedofílica. E aí ele vai dizer que as práticas que ele faz são práticas pontuais, ocasionais, que é quando ele bebe um pouquinho, perde a cabeça. Então ele vai usar desculpas e justificativas porque ele vai dizer, eu tenho prova aqui de que eu tenho uma parceira fixa, nós temos uma vida sexual ativa e agradável e satisfatória. Inclusive, as próprias, pegando aqui o caso heterossexual, as próprias esposas têm muita dificuldade em aceitar. Porque elas têm, muitas vezes, a vida sexual ativa e satisfatória com o marido. E isso serve para a mulher, muitas vezes, como prova cabal de que esse homem não tem inclinação sexual por crianças. E aí, eu tenho um caso clínico da clínica escola, fantástico sobre isso. Muito triste, né? Que conta, no geral, de uma história de uma criança que revela para a mãe sobre o vizinho. A mãe vai até a esposa do sujeito, a esposa não acredita, invalida o discurso da vizinha. Tempos depois, a própria filha dessa mulher
também revela que ela foi violentada pelo pai. Então, é um processo muito doloroso para essas mulheres também terem que lidar com essa novidade dentro da família, né? Especificar também se essa pessoa ela tem uma atração sexual por indivíduos exclusivamente do sexo masculino, por indivíduos exclusivamente do sexo feminino ou por ambos. Né? Até um tempo atrás, a prática sexual pedofílica heterossexual, até um certo ponto, ela era menos grave do que a prática homossexual de caráter pedofílico. Ou seja, associou-se homossexualidade, homoafetividade com pedofilia, com o transtorno pedofílico. Isso é muito comum ainda hoje. Hoje nós sabemos que tanto homens com inclinações, e mulheres também, né, com inclinações e preferências hétero quanto homo, elas podem desenvolver um interesse, o interesse sexual por crianças. Né? Okay. E por fim, mais ou menos importante, já trazendo o que Tainan trouxe aí, né? Você precisa compreender se isso está limitado ao incesto. Ou seja, é um interesse exclusivamente pelo filho ou pela filha? Porque se for, você tem que começar a investigar se esse ato ele foi um ato primordialmente incestuoso, e aí o caráter pedofílico é secundário, ou se foi um caráter predominantemente pedofílico, com o incesto sendo secundário. Porque isso vai definir muita coisa que você vai fazer com essa pessoa. Tá? Muitas decisões partem a partir dessa diferenciação. O que acontece muitas vezes é que a pessoa tem inclinações, desejos pedofílicos e aí cometem o ato incestuoso. Williane, o que os estudos chamam atenção é para o fato de que nem toda pessoa que comete um incesto pedofílico é uma pessoa que tenha, de fato, uma orientação pedofílica ou, melhor dizendo, um transtorno pedofílico. Ou seja, aquilo que o livro fala lá, né, o de Duran, é que, muitas vezes, um adulto ele tem uma relação sexual com a criança, pré-adolescente, algum tipo de contato sexual com um pré-adolescente, uma filha, por exemplo, que está muito mais ligada a questões da ordem da relação naquele contexto do que uma atração por crianças em si. Tá? Aí você tem que tomar cuidado para você não enquadrar essa pessoa como portadora do transtorno pedofílico. Então, aí, só um acompanhamento longitudinal é que vai dizer. Ok? Uau! Tranquilo até aí? Alguma pergunta? A gente vai partir agora para outros detalhes do quadro. Professor, eu tenho uma pergunta. Sim. Por exemplo, um caso desse chega até mim na clínica e essa pessoa revela que já cometeu o ato. Eu vou ter que denunciar ele, né? Correto? Então, depois dessa denúncia ser feita e ele ser preso, como é que continua esse tratamento? Você foi forte, viu? Depois da denúncia ser feita e ele ser preso. Eu vou trazer uma pessoa aqui da área do direito, como eu falei, ou da área que esteja aí ligada à justiça, para que ela fale com mais propriedade sobre isso. No geral, o que nós fazemos é uma condução de abertura do sigilo compartilhada. A construção compartilhada e abertura de sigilo. Gente, falar para vocês aqui. Até hoje, eu nunca tive, felizmente, eu nunca tive uma negativa de uma pessoa dessa. Em todas as vezes que eu conduzi, seja como supervisor ou como profissional primário, eu consegui a abertura do sigilo. Você tem que ter cuidado como esse sigilo vai ser aberto, porque você também pode levar um processo por abrir o sigilo. Tá? O que eu quero falar para você é, uma vez que a pessoa lhe fale isso, você tem que conduzir a terapia naquele momento com toda a intensidade para a abertura do sigilo. E aí eu vou corrigir a palavra de Nara, a fala de Nala. Nara, abrir o sigilo não quer dizer que ele vai ser preso.
E você vai ter um papel muito importante em tudo isso. Tá, nada. Márcia, eu não entendi, não. Quer dizer que é, a gente é obrigado a denunciar? Olha, você tem vidas em risco aí. Supondo que um sujeito esteja... É porque são casos e casos. A pessoa já fez, ela quer fazer, ela já fez e quer fazer, ela já fez e não quer fazer mais. Tá? De qualquer maneira, é uma situação na qual outras pessoas estão em risco e são pessoas vulneráveis. Então você precisa conduzir a abertura. E isso pode ser feito com respeito e cuidado para que, inclusive, você não perca o vínculo terapêutico com esse sujeito, até para você poder conduzir o tratamento junto a ele, para que ele possa conduzir o seu desejo de uma maneira não agressiva, ou seja, para que ele não cometa o ato. Entende? Era no vínculo terapêutico que eu estava pensando, professor. Eu, quando abro o microfone, eu tento falar o mais rápido possível, acabo abreviando tudo e sai isso aí. Ah. Mas eu estava pensando no vínculo. Tipo, a pessoa não, talvez não quisesse mais ser tratada por mim. E eu não entendi bem isso aí que o senhor falou sobre a abertura do... Esqueci o nome. A abertura compartilhada, do... né? Eu já li alguns estudos que falam de abertura construída, abertura compartilhada do sigilo, que é quando você, ao saber da informação, a primeira coisa que você faz é começar a trabalhar com o sujeito a abertura dessa informação para as instâncias legais e para familiares. As pessoas que estão ao redor precisam saber disso. Mas a questão é essa, Márcio, porque a partir do momento que eu estou sabendo, daqui que eu consiga trabalhar essa abertura do sigilo, ele já pode ter cometido ou não, até durante esse processo. Ele pode vir a cometer, mesmo que ele não tenha cometido até então, durante o processo de abertura de sigilo, ele pode vir a cometer. Vocês devem ter estudado, exato, Ana. Repare, vocês devem ter estudado lá em processo, talvez em psicodiagnóstico, talvez, que você faz em algum momento um contrato com a pessoa. Né? Ou até nas próprias abordagens psicoterápicas, é muito comum a gente falar em contrato. Eu nem falo muito de contrato em minhas aulas, né? Mas vocês ouviram falar que tem um contrato, que pode ser escrito ou não. Mas algumas questões relacionadas ao contrato são muito sérias. Elas envolvem possibilidade de a pessoa tirar a própria vida, a pessoa tirar a vida de outros, a pessoa ser uma ameaça para si ou para os outros. Nesses casos, você, terapeuta, poderá requerer a quebra de vida. Ou, desculpe, a quebra de sigilo. Então, a pessoa em terapia, ela precisa saber disso. Porque até na hora que ela for lhe falar aquele segredo, ela já vai lhe falar sabendo que você vai conduzir a quebra de sigilo. Então, se você trabalha bem o início, o contrato, quando ela chegar no momento de falar, ela já vai lhe falar sabendo que você vai conduzir para a quebra de sigilo. Tá, Tainá? E aí, isso vai fazer toda a diferença, porque se você vai trabalhando continuamente com a pessoa que, em situações de risco da própria vida ou de outros, da própria integridade ou de outros, o sigilo precisará ser quebrado, a pessoa vai conseguir conduzir a quebra de sigilo tranquilamente com você. Em último caso, você pode abandonar o caso e passar para outro profissional. Certo? Thalita falou algo aqui que eu não entendi direito. Mas sim, gente. E outra coisa que eu vou falar para vocês também. A legislação, ela muda constantemente. Se você tiver dúvida, no período que você estiver trabalhando, simples. Ligue para o Conselho de Psicologia. O Conselho Regional, eles têm um setor específico para orientação. E lá eles vão lhe dar a orientação exata de acordo com a lei, o que a lei vai dizer naquele momento que você estiver atuando. Certo? Vamos lá. Alguns exemplos aqui de revelação que as pessoas que têm o transtorno fazem. Elas reconhecem abertamente o interesse, elas indicam o interesse e elas vão dizer que é um interesse tão intenso quanto, ou até mais, do que o interesse que elas têm por adultos. Então, geralmente isso aparece de maneira muito, muito nítida para pessoas que revelam tranquilamente. Acontece que, se essa pessoa ela fala da atração dela, né,
e diz, se essas pessoas dizem que isso está trazendo sofrimento, está trazendo prejuízos sociais, você pode conduzir aí um diagnóstico mais direcionado. Mas aí nós chegamos no segundo ponto que nos remete ao início da aula. Há pessoas que têm orientação sexual pedofílica, mas não têm o transtorno pedofílico. Por isso que eu perguntei, qual a diferença do transtorno pedofílico para a pedofilia? Pedofilia é o rol mais amplo de fenômenos dentro dos quais se encontra o transtorno pedofílico. Tá? Observe, a pessoa que tem orientação sexual pedofílica, ela vai ter a atração, mas ela vai dizer que ela não sofre em termos de ansiedade, depressão, vergonha, culpa, com relação a esse impulso. Ela não tem limitações sociais em termos de trabalho, de estudo, de vida social com amigos, com família. E ela vai dizer que não comete o ato e ela não tem nenhum registro de que cometeu o ato. Óbvio que nós nunca teremos acesso à verdade absoluta. Você não tem como provar se a pessoa já cometeu o ato ou não. Mas, no geral, pessoas que têm a orientação sexual pedofílica, mas não têm uma prática comum de conduzir o ato, não tem a prática de fazer um ato, tem uma vida social satisfatória, tem uma vida sexual satisfatória com adultos, essas pessoas tendem a procurar terapia com mais facilidade. Porque elas conduzem o desejo sexual pedofílico com mais tranquilidade. É como se fosse, gente, um espectro que vai desde aquele sujeito que precisa cometer o ato até aquele sujeito que tem atração, mas consegue viver sem. E aí, de novo, eu vou usar vocês como exemplo. Mas não precisa levantar a mão, não precisa também fazer um autorrelato, tá? Observe que há coisas na sua vida sexual que você tem vontade de fazer. Mas você acha melhor não fazer. Você vive sem fazer. Você passa sem. Tem até uma certa curiosidade. Há até uma certa atração. Observe que tem coisas que você até fala muito com os amigos antes de fazer, amigas. Né? Você planeja, você, sei lá, você vai a sex shop, você procura ler sobre sexualidade, né? Ler coisas ligadas a pessoas sexólogas, né? Produções de sexólogos, aí, livros, vídeos, até para você se familiarizar com certas práticas para fazer. Então, assim como você tem certas preferências, mas não coloca em ação e não sofre por isso, assim também são as pessoas que têm orientação pedofílica, que têm uma certa atração por crianças, mas não fazer o ato não é fonte de sofrimento. Elas vivem pontualmente. Mas, óbvio, que a própria existência da inclinação já é algo incômodo. Compreendem? Então, esse tipo aí, ele aparece mais tranquilamente na clínica. O outro tipo, que é aquele que precisa cometer o ato, esse aí ele já vai ser mais relutante, porque ele sabe da possibilidade de ter a sua questão exposta, ser preso, etc, etc, etc. Nessa questão aí, entra a questão da pornografia infantil? Sim, com certeza. A pornografia infantil, inclusive, ela é um comportamento típico de pessoas com orientação sexual pedófila ou com transtorno pedofílico. É muito comum. Você vai, inclusive, você deve explorar essa questão do uso de material pornográfico com crianças ou... Hoje, o que é que você vai ver muito? Tem muitos sites. São dois atores adultos, mas a atriz... com uma aparência extremamente infantilizada, não falo uma aparência de jovem, de adolescente, não, é de quase criança mesmo. Né? E aí você tem uma via que muitas pessoas que têm inclinações pedófilas utilizam para satisfazer seu desejo. Né? Não está entendendo mais nada o que, Agnes? Falei. Então, observe, vamos lá. Pode falar, Agnes. O que vai acontecer? Eu não estou entendendo nada aí. Eu dei uma bugada muito louca aí, porque é tudo muito parecido e eu buguei. Sério, eu buguei. Então, observe. O que é que o DSM traz? Uma pessoa que tem, desejo por crianças, mas ela consegue viver tranquilamente, sem cometer o ato, ela tem uma orientação sexual pedofílica.
Isso aqui, gente, é pano para tanta manga, para tanta discussão social. Porque quando você fala que existe uma orientação sexual pedofílica, você está querendo dizer que existe uma orientação sexual pedofílica, como existe uma orientação sexual heterossexual, homossexual, bissexual, pansexual, assexual. E aí, olha que complicação. É como se, pegando agora um discurso mais conservador, é como se quisesse naturalizar, normalizar. Então, vamos impedir o uso dessa expressão. Tá? Então, o que é que está acontecendo muito aqui é que há uma classe mais, um grupo mais conservador que não quer nem que se utilize essa nomenclatura, ainda assim, sexual pedofílica. Mas as coisas... e psiquiatras, elas chegam dizendo que tem uma certa atração, mas que vivem bem sem aquilo. Você não pode querer tratar uma pessoa dessa da mesma forma como você trata o outro que comete o ato. Ou que, se não comete, não consegue viver bem. Tá? Gente, travou para vocês aí, foi? Compreendeu agora, Abid? Sim, mas por que eu não consegui entender a diferença? Tá, a diferença, um comete o ato e o outro não comete o ato. E por que um tá com uma orientação sexual pedofílica e o outro não tá? É só por causa disso? Não. Ou eu tô bugando mais ainda o que já tá bugado? Não, essa é a primeira diferença. Se um comete e o outro não comete, eu vou dizer que o que não comete... pode ser que... Cabe serve, Agit. Todos têm orientação sexual pedofílica. Tá? Nesse caso aqui, desses casos que eu estou citando aqui, todos os três casos você vai ter orientação sexual pedofílica. O que comete, o que não comete e sofre, o que não comete e não sofre. Todos eles têm orientação sexual pedofílica. No entanto, o transtorno pedofílico, ele só vai acontecer nos dois primeiros casos. A pessoa que comete ou aquela que não comete e sofre. Consegui entender agora. É isso? Sim, mas aí quem não entendeu fui eu. Porque o livro vai dizer que quem é agressivo, quem molesta uma criança é abusivo e agressivo, tem o transtorno, e ainda vai dizer que tem o transtorno pedofílico e pode ainda vir junto com sadismo sexual. Claro, eu concordo plenamente com você. O que você está dizendo aí tem a ver, tá de acordo com o que eu falei. Ai, meu Deus. Repare, Tainã. É a pessoa que vai e violenta uma criança. Sexualmente. Pronto, já cometeu o ato. Eu já infiro que ela tem orientação sexual pedofílica e que ela tem um transtorno pedofílico porque ela comete o ato. E aí eu posso suspeitar de um milhão de outras coisas. Ela pode ter algum tipo de fetichismo, de voyeurismo, ver crianças. Tanto é que muitos, eles não tocam a criança, eles querem ver a criança se masturbando, se tocando. Então, a pessoa pode ter o transtorno pedofílico e voyeurismo, entende? O que eu quero falar então, A orientação sexual pedofílica nem sempre é um transtorno, é isso? Exatamente. Exatamente. Mas aí, para você entender qual é o que é e o que não é, não, tá aí. Não dá, não. Tá, sim. Até onde eu vou achar? Mas aí, até achar a linha onde é transtorno e não é transtorno, se a pessoa tá me dizendo que tem atração por criança. Se ela tem atração por criança somente, e não sofre e não pratica, ela tem orientação sexual pedofílica. E aí, olha que interessante. Os especialistas no mundo todo hoje concordam, isso falando em termos gerais, né, porque há sempre um embate, há sempre a discussão dos que discordam, mas o que é consenso hoje? Que aparece no DSM como sendo o consenso científico mundial, né, internacional. A orientação sexual pedofílica, ela faz parte da diversidade de orientações sexuais humanas. É só mais uma variação. Tá? Dentro disso, qual é a limitação que tenta se dar para as pessoas que têm orientação sexual pedofílica?
Se você não pratica e você não sofre com isso, você para ali, só na orientação. Se você pratica, aí você está tendo um transtorno. Por quê? Mesmo que você não sofra, outra pessoa está sofrendo, com certeza. Então, já é transtorno. Ou então, você não pratica, mas você sofre tanto, você tem tantos prejuízos sociais, que aí é transtorno também por conta do seu quadro de sofrimento. Entendeu? O DSM deixa isso bem nítido, bem separadinho. É, Luan Andrade está falando aqui, o caso que aconteceu recentemente, Luan, PC Siqueira, foi acusado de compartilhar conteúdos pedofílicos e apontado como pedófilo. Mesmo se cometeu o ato, ele se encaixa no quadro correto? Bom, eu tenho muito receio de falar de pessoas concretas e específicas, porque isso quer dizer que eu teria conhecimento do caso delas. Eu não tenho conhecimento do caso do PC Siqueira. Só vi na grande mídia. Então, mas supondo que uma pessoa qualquer, não necessariamente PC Siqueira, tenha compartilhado conteúdos pedofílicos, e tenha sentido prazer, que ele sinta prazer e atração, eu vou dizer que ele tem uma orientação sexual pedofílica. Agora, se ele começa a cometer o ato, ainda que seja em nível mais abstrato, que é compartilhando fotos, aí eu vou começar a dizer que ele tem sim, provavelmente, um transtorno pedofílico, que observe, até o compartilhar de fotos já é algo que vai ferir e machucar aquela criança e a sua família. Então você está no nível já de transtorno, porque você está trazendo um prejuízo para o outro. Embora ele não esteja no ato físico concreto, ele está fazendo um ato que fere, magoa e implica o sofrimento do outro. Entendeu, Luan? O pessoal que bugou, leu o DSM? Fale. Professor, eu li o DSM. Li um monte de artigo. Estou com o artigo aqui aberto e ainda estou bugada. Ah, não acredito. A gente vai desbugar isso, relaxa. Deixa eu... Então, eu li num desses artigos que o escritor do conto Alice no País das Maravilhas, ele tinha atração por crianças. Ele nunca tinha praticado o ato e buscou, através dessas histórias infantis, tentar não cometer o ato. Mas ele gostava de tirar fotos das crianças, principalmente meninas. Como ele seria classificado aí agora? Como pedófilo? Há muita controvérsia com relação a ele. De novo, o que eu falei para a Luan, eu falo para você. Eu não gosto de falar de pessoas específicas, porque parece que eu entendo do caso dela, eu não conheço essa pessoa, não acompanhei, não gosto de falar de pessoas específicas, tá? Então, pegando um caso geral, é Lewis Carroll, o nome dele, né? Se não me engano. Então, se ele tinha atração sexual por crianças, ele não cometia o ato e encontrou outras vias, como falam os psicanalistas, né? Ele sublima isso, encontra outras vias que não sejam agressivas, nem para si, nem para o outro, eu diria que ele só teria a orientação sexual pedofílica. Agora, essas fotos, elas causaram sofrimento às crianças e às famílias? Se não, depende como tudo foi conduzido. Se não, aí você pode dizer que ele tem orientação sexual pedofílica, mas não tem um transtorno pedofílico. Agora, se ele cometeu alguma violência, direta ou indireta com as crianças, ou se ele sofreu muito a ponto de viver uma vida de pesar, de tristeza, disfuncional, aí ele tem um transtorno pedofílico. É uma ramificação, gente, com três perninhas assim, olha. Duas estabelecem se a pessoa tem ou não, a outra a pessoa não tem. Então, pensando, os três têm transtorno pedofílico. Se ele comete o ato... Ou, desculpa, gente, os três têm orientação sexual pedofílica. Se ele comete o ato, tem transtorno. Se ele não comete o ato, mas não consegue viver bem, tem transtorno também. Se ele não comete o ato e vive bem, ele só tem orientação sexual pedofílica. Tá? Vocês vão repetir essa aula que está gravada? Fiquem repetindo essas partes que eu explico a diferença. Façam essa árvorezinha aí, que era para ter feito, inclusive, no slide. Achei que ia ser tão tranquilo para vocês que nem me preocupei nisso. Professor? Oi. Só para confirmar, tendo em vista que a orientação sexual é quando você tem uma atração pela pessoa, certo? Então, a orientação sexual pedofílica é quando a pessoa não comete e também não sofre, não é isso?
ou não isso. comete... Não comete e vive bem sem cometer o ato. É só um desejo que existe, mas ela vive bem com esse desejo. Entendeu? Quando eu não cometo o ato, mas eu sofro muito por não cometer, ou seja, isso me traz um custo muito alto, eu já estou em quadro de sofrimento. Eu tenho um transtorno pedofílico. Ou então, quando eu cometo o ato e inflijo sofrimento à criança, à sua família, a todo mundo, eu já estou no quadro de sofrimento do outro. E também eu digo que é um sujeito que tem um transtorno pedofílico. O que é que vai acontecer? Reparem. Pode acontecer da pessoa cometer o ato, não sofrer, e você ficar confuso. Não. Se cometer o ato, já é transtorno. Independentemente do sujeito sofrer ou não, se ele cometer o ato, já é transtorno. Porque certamente outra pessoa está sofrendo. Outra pessoa vai sofrer. Certo? Não li, Luan. Vou procurar ler esse conto. O Caderno Rosa, de Laurie Lambe. Hilda Hilst tem uns contos bem interessantes. Vou ler, Luan. Obrigado pela indicação aí, ó. Já serve para todo mundo. E o filme também, viu? O Lenhador. Assistam, que é muito bom esse filme. Tem um outro que fala do escândalo nos Estados Unidos. Foi descoberto há um tempo atrás, né? Uma instituição religiosa. Um filme bem recente, inclusive, poucos anos atrás, muito bom. Mas voltando. Então, quando se fala em orientação sexual pedofílica, as pessoas virão com pedra nas mãos. Porque elas não vão aceitar que exista uma orientação sexual pedofílica. Para elas, a própria orientação sexual em si já é um crime. O que a ciência tem visto é que não. Né? Tem uma questão aí que é de desejo. E é um desejo que a pessoa não escolhe. A pessoa não planeja, ela não controla. Então, a princípio, não há crime nenhum. O problema reside quando a pessoa precisa cometer o ato. Porque se ela cometer, ela vai fazer alguém sofrer. Se ela não cometer, ela vai sofrer. E aí começa o problema. Se você conseguir atingir essas pessoas antes delas terem esse desejo intensificado e tudo mais, você pode minimizar as chances, a possibilidade disso acontecer. Tá? Bom, cadê? Deixa eu ver aqui. Pronto. Então, aqui são os três parâmetros da orientação sexual pedofílica. Tá? Alguns exemplos de negação, que aí agora eu estou falando das pessoas que têm um transtorno. Elas vão dizer que elas não têm fantasias nem impulsos. Ou seja, elas se envolvem com crianças. Agora eu estou falando aqui, gente, de quem tem um transtorno. Elas se envolvem com crianças, mas quando você até conversa com ela, ela vai dizer que não, que aquilo ali foi uma coisa acidental, foi pontual, não tinha um caráter carregado de sexo, ou melhor, marcadamente sexual. Né? Então elas vão tentar atenuar. Mas observem, tem a prática. Aí muitas delas vão falar, não foi nada agressivo, a criança não sofreu. Então, ela vai tentar atenuar, dizendo que não tem os impulsos e as fantasias. Com o tempo, você vai descobrindo que sim, tem. Não necessariamente ela está mentindo quando ela está negando. Muitas vezes é difícil para o próprio sujeito reconhecer e aceitar esse desejo dele. Então, não pense que é uma pessoa que está negando, escondendo, como se fosse um detetive, né? É muito comum a própria pessoa não ter acesso íntimo sobre o desejo dela. Né? Na negação também, é muito comum as pessoas até admitirem o comportamento sexual. Mas ela vai dizer assim, não, aconteceu algumas vezes, mas não tenho muito interesse. Não é, ou então assim, é uma coisa muito leve, é esporádica. Ela vai dizer então que é um interesse sexual que não é significativo, que não é uma coisa que perdura com o tempo. Tá, não perdura com o tempo, mas a pessoa está sempre reincidindo. Então, não tem dúvida. Se ela reincide, se ela tem um histórico de práticas, você tem que tomar cuidado com essa negação, porque essa negação pode ser uma forma de não ser honesto, uma desonestidade, uma mentira mesmo, ou pode ser uma dificuldade da pessoa em reconhecer isso. Certo? Essas pessoas, como eu falei agora há pouco, né? Ela vai dizer que muitas dessas pessoas que negam, ela vai ter uma certa ausência, uma ausência de sofrimento,
Mas se tem um comportamento, eu falei disso na verdade, né? Se ela tem um comportamento, mesmo que ela não sofra, ela vai cair no rol do transtorno pedofílico, né? Característica diagnóstica associada. Ah, não, deixa eu voltar aqui rapidinho para uma coisa aqui atrás, deixa eu ver se eu falei. Mas fica claro na minha mente a questão da, entre aspas, moralidade, então, também vai ser algo que vai me ajudar na questão do, de diagnosticar com o transtorno ou não, não é isso? Apesar da orientação sexual pedofílica, a pessoa vai ter a noção de moralidade, a noção de que aquela situação moralmente não é aceita. E no caso do transtorno, ele tem essa noção, mas ele sofre mesmo assim. Ou não, desculpa, tem nada com nada? Não entendi, desculpa, por favor. A moralidade nesse caso, tipo, eu tenho aquela coisa que você falou. Eu tenho desejo, mas eu não faço. Boa tarde, boa noite. Ô, Tainá, tem alguém começando? Letícia Guimarães, por favor. Varana, desculpa, fala. Oi, porque eu já estou tão perdida. Assim, a questão da moralidade, você deu esse exemplo, vocês mesmo que têm desejo de fazer algo, mas nem sempre fazem, porque sabe que nem sempre dá para fazer aquilo que a gente deseja. Nesse caso, se for ligada à moralidade, a pessoa sem o transtorno, ele vai entender que aquilo ali não pode, entre aspas, ser feito. E com o transtorno, ela vai sofrer, mas ela não tem essa noção de que não pode ser feito, já que, entre aspas, não está trazendo sofrimento para a criança. Ele não enxerga esse sofrimento no outro. A pessoa que não tem o transtorno, ela não sofre, não é só, eu diria, ou exatamente, por causa da moralidade, não. É mais fácil para ela reconhecer os impedimentos morais. Mas ela não sofre porque não ter a prática não faz com que ela sinta a falta da prática de maneira intensificada. E aí, claro, não tendo essa necessidade tão intensa, ela tem mais recursos cognitivos e emocionais para julgar moralmente até o próprio ato. Então ela vai ter uma maior nitidez na visão dela para chegar para você e dizer assim, olha, tenho esse desejo, mas eu sei que é errado. Né? Eu sei que não devo fazer, não faço, mas também vivo bem, me incomoda, gostaria de trabalhar isso aqui em terapia, mas não é algo que me impediu seguir minha vida. Aí fica parecendo que ela não faz porque ela tem uma moralidade, né, mais acentuada, mais formada. Não exatamente. Pelo contrário, é justamente por ela não sofrer tanto que ela consegue, inclusive, desenvolver essa moralidade com um pouco mais de coerência com o meio social. Obviamente que essa moralidade também contribui para que ela conduza aí os instintos, né, e as fantasias, os desejos. Né? Entendeu? Não é a moralidade não é o que vai definir se a pessoa vai sofrer ou não. Compreendeu, Thayne? Eu não sei mais se eu estou entendendo, não. Claro que há um nível de senso de moralidade nas pessoas que as fazem sofrer de alguma maneira. Né? Aí é o que eu falo para vocês. Tem gente que vai sofrer tanto com isso, mas não consegue refrear o desejo, o impulso. Eu falei instinto, gente, mas era impulso que eu queria falar. Tem gente que sofre tanto que precisa se alocar em alguma instituição onde elas possam conciliar. Ou seja, a pessoa sente que não vai segurar, ela sente que não vai conseguir viver sem, ela está sofrendo tanto que ela já procura um lugar de segurança, um lugar onde ela possa conciliar o desejo dela. E aí ela vai procurar as instituições sociais que permitem isso, né? Ou permitem, entre aspas, gente, por favor. Permitem no sentido de ter um contexto de maior segurança para ela poder fazer a prática e, ao mesmo tempo, aliviar um pouco esse peso, essa culpa, esse medo, etc. Né? A pessoa tem a consciência do desejo, em si. Rita perguntou aqui, Márcio, pressupõe-se que quem tem o transtorno dia teve somente a orientação e o ambiente contribuiu para a evolução?
porque pensa uma possível internação precoce que o indivíduo deixa transparecer seu violento, sua vida e a intensa internação. É possível, Rita, que uma pessoa tenha uma orientação sexual, né, pedofílica, e aí isso encaminhe para um transtorno. Sim, é possível. E aí é onde vem a necessidade de nós falarmos sobre isso. Né? Não se fala, é um tabu imenso. E aí você não abre a possibilidade dessas pessoas procurarem ajuda profissional até para aquelas que estão ali ainda em um nível apenas da orientação sexual não chegarem a cometer o ato. Você vai estar ajudando a pessoa que pode entrar em quadro de sofrimento por conta do seu desejo e vai também ajudar aqueles potenciais alvos do ato sexual pedofílico. Ou seja, você pode estar prevenindo a não ocorrência do problema, entendeu? Há países hoje, vou me lembrar agora de um, Alemanha. A Alemanha, inclusive, já lançou comerciais em rede nacional, pela TV aberta. Sobre isso, há um comercial, vocês acham esse comercial no YouTube, no qual tem um homem dentro do elevador, uma criança entra, e aí aparece o som do coração batendo acelerado. Né? Então, aquele som de coração batendo acelerado, o homem no elevador, só que você não vê a criança. Você vê um homem sério e o coração acelerando, digamos, o som do coração acelerando. No final do comercial, a porta do elevador se abre, sai uma criança correndo. E aí você descobre por que é que o coração do homem estava acelerado. Porque ele estava no elevador, sozinho entrou a criança. E aí o comercial finaliza com uma mensagem mais ou menos assim. Se não abrirmos espaço para as pessoas falarem, o problema não deixará de existir. Ou melhor, não é abrindo, não é impedindo a discussão da questão que o problema não vai existir, que a questão não vai existir. Pois é, Abid, se não tem, para quem não tem essa orientação, imagine para quem tem. Né? Aí fica muito na discussão do prender, bater, matar. Essas pessoas vão se escondendo cada vez mais, não procuram auxílio profissional, e aí, em algum momento, elas acabam cometendo ato. Ou seja, é um tiro no pé. Né? Deixa eu adiantar aqui o assunto, gente, para a gente poder andar um pouquinho. A Luana está perguntando aqui, professor, abuso sexual sobre infância pode ser considerado ponto comum em adultos? Não, o livro fala disso, o DSM fala exatamente disso. Muitos indivíduos relatam que sofreram abuso sexual na infância, mas muitos não sofreram, então não há uma ligação direta, uma causa direta. Beleza? O que está aqui nesse slide é exatamente o que eu falei para a Tainã. Isso aqui de usar a pornografia com crianças tem a ver, é muito comum nas pessoas com transtorno, mas lembrando que o uso de pornografia geralmente está ligado ao seu desejo. Então, você vai procurando tipos de pornografia que são alinhados, obviamente, com o desejo, né, que existe em você. Então, com a pessoa que tem a orientação pedofílica, vai ser a mesma coisa. Né? Não é nada diferente de outros casos. A prevalência é um problema no mundo inteiro, porque como essas pessoas não procuram serviços de atenção psicossocial, a gente não tem uma ideia mais acurada aí da prevalência desses casos. No entanto, alguns países que têm serviços mais abertos, voltados para essa população, conseguem estimar aí algo em torno de 3 a 5%. Vamos pensar 3%. Feira de Santana tem quantos mil habitantes? Quem sabe aí, por alto. Faça uma conta aí para mim, para a gente poder fazer uma estimativa aqui em Feira de Santana. 700 mil, Luan, me ajude, 3% de 700 mil, vai lá. Enquanto eu falo aqui, você vai fazendo os cálculos. No caso do sexo feminino, isso aí fica mais difícil ainda, são casos que aparecem menos ainda. E lembrando que nos casos de mulheres que têm a orientação pedofílica, e o transtorno pedofílico, há um certo consentimento. Tá? Então, isso aí dificulta um pouco mais ainda uma estimativa em relação às mulheres. Outra coisa que eu quero falar para vocês também com relação às mulheres é que em muitos países, muitos locais, culturalmente falando, e aí agora eu falo de Bahia, de Feira de Santana, imagine, uma estimativa, se colocarmos 3%, uma estimativa de 2.500 pessoas com inclinações e ou práticas pedofílicas em Feira de Santana. É muita gente. E não se fala, não existe problema.
o que vai existir é só a tragédia, né, quando acontece. Eu estava falando da questão das mulheres. Em muitos locais, eles até motivam as mulheres cometerem atos pedofílicos. Então, culturalmente, é muito comum você ver a mulher ela fazer sexo com a criança, um pré-adolescente, e isso ser festejado publicamente. Nos últimos anos, muitos homens têm saído aí, têm falado ao longo do dia, das marcas que essas práticas deixaram neles. Porque olha que interessante, não só a cultura favorece muitos atos pedofílicos femininos, como a pessoa que sofre o ato pedofílico, ela é exposta publicamente e ela tem que se orgulhar do que aconteceu. Muito recentemente, alguns homens têm vindo a público dizer que não, que as práticas foram violentas, que as práticas foram desrespeitosas e que as práticas foram traumáticas. Porque até falar isso, já colocaria em xeque a própria masculinidade dos sujeitos. É uma questão à parte bem interessante que a gente tem visto em alguns lugares. Ok? Em termos de desenvolvimento, a pessoa começa a perceber o interesse aí por volta da puberdade, da adolescência, como eu falei mais cedo. Que aí eu vou fazer só esse slide aqui, gente, e vou parar, tá? 700 mil, Luan? 2.500 pessoas em feira, errei na conta aqui. Luan, 5,735, enfim, 3,721. Não é nem 3, nem 5 aí. Mas vamos lá, voltando aqui. Vou fazer esse slide, vou parar para a gente falar das atividades. Semana que vem a gente fecha esses slides, tá? O assunto. Então, observe, o que é que os homens têm falado? Que geralmente na puberdade, na adolescência, eles já percebem, começam a perceber ali o interesse e as práticas começam a acontecer. Né? E aí, gente, vem uma questão agora para a gente fechar a aula, o conteúdo, muito importante. Exatamente nesse período, nós estamos explorando aquelas tendências e gostos nossos que são mais marcantes. Acontece que os homens, quando falam sobre adolescência, puberdade, eles dizem que ali geralmente começa a percepção do interesse e da prática. Só que, quando eles vão lembrando bem, eles dizem que a percepção do interesse foi bem antes do início da prática, do comportamento pedofílico. Observe. Opa, coloquei no mudo aqui. Só um minutinho que eu vou colocar aqui o cabo do computador, tá? Descarregar. Então, o que é que essa informação nos traz de importante? Percebam. A gente acha que o sujeito, quando ele vai para a terapia, ele vai falar das questões de pedofilia dele ligadas às práticas pedofílicas dele na adolescência, na juventude. Mas você vai observar que eles já sentiram atração por criança antes de começarem a fazer o ato. Isso nos leva para uma questão interessante, que é quando começa a aparecer? Pessoal, vocês estão me ouvindo? Travou aqui para mim. Sim. Prof. Vixe, acho que caiu, hein? Deve ter descarregado o notebook. Ele voltou, pô. Ele disse que você ia colocar o cabo do carregador. Boa, qual canto essa sua casa aí, Luan? Ah, sou rico, filha. Rich people. Rich person, na verdade. Agdi, vai. Ô, rapaz. Queria, viu? Que texto é esse, menino? Misericórdia. Que o quê, rapaz? Que texto é esse aí?
Aqui é semanô, na verdade. É um dia vinho, um dia cerveja para conseguir acompanhar essas aulas. Amostrado não, mano. Eu trabalhei muito para conseguir essa casa aqui. Tá vendo essa vista aqui? Direto para Getúlio Vargas. Fica aqui na rua da São Domingos, ó. Meu prédio. Só esse sofá aqui foi 50 mil. Tá achando que vai conseguir isso sendo psicóloga? Não vai. Não vai. Atendendo a R$ 60 a consulta. R$ 60 a consulta, bota aí 4 clientes. Ô, psicopata, que bagaceira, viu? Não vai estudar para ser psicólogo jurídico, não. Fica aí. Vai atrás de ser rico sendo psicólogo. E aí, Luan? Luan, seus especiais aí. Caiu aqui. O professor Luan estava dizendo que quem estuda psicologia não ganha dinheiro, não. Diga aí para ele que ele está enganado. Tá, olha, dá para mudar então de área ainda, viu? Enquanto a vida é esperança. Ainda bem que eu não estou fazendo pelo dinheiro, professor. Tem como fazer, tem como sobreviver bem, Luan. Relaxa. Tem como. Você que vai ter que se conduzir a sua carreira para esse caminho. Vira minimalista, pô. Olha só, gente. Esse último slide que eu falei para vocês ali, ele falava só dessa questão da percepção do início, né? Então, a pessoa começa a praticar, sei lá, aos 18 anos de idade, mas quando ele vai para a terapia, ele começa a dizer para você que começou tudo ali do nada, repentinamente. Com o passar do tempo, ele começa a falar para você que, pensando bem, quando ele tinha 14 anos de idade, quando ele tinha 16 anos de idade, quando ele tinha 13 anos de idade. Ou seja, a pessoa começa a falar para você que muito cedo já existia uma atração por criancinhas muito novas, tá? Então, só para falar para vocês que há uma diferença entre o relato do início da prática e o relato da percepção do início do interesse. São dados diferentes que vão aparecer na clínica diferencialmente, certo? Vamos lá, deixa eu mostrar para vocês aqui uma coisa rapidinho aqui sobre as atividades. Eu postei no portal a atividade avaliativa e o trabalho semestral. Vou abrir aqui para vocês os dois. Quero saber se vocês têm alguma dúvida. Bem, qual é o nosso plano? Próxima aula, a gente termina o transtorno pedofílico. Eu só coloquei na prova o conteúdo do DSM, para não ficar muita coisa, não ficar mais confuso ainda. Eu coloquei só o conteúdo do DSM e aquela outra leitura eu botei como leitura complementar, que é essa leitura que o Tainan trouxe aqui, tá? Então, só tem aquelas páginas lá do guia tutorial, aquelas páginas do DSM, beleza? Estou compartilhando a tela com vocês. Estão conseguindo visualizar aí a tela? Uma página aí de PDF. Pode falar, Ingrid. Professor, o trabalho do artigo já colocou quem é que vai ficar com cada parte? Ah, você vai falar agora? Vou falar agora. Ah, tá. Aí agora de noite chamando para vocês isso aí. Estão conseguindo visualizar aí o PDF? Sim. Pronto. Observe. Aqui é o trabalho que eu estou chamando de semestral. É o trabalho principal da disciplina, tá? Se tivéssemos com a vida rodando ao vivo e a cores, vocês iriam fazer isso em campo. Eu queria que vocês visitassem as instituições. Ia ser bem interessante. Mas aqui também a gente vai fazer uma coisa interessante também. Observe. O que vocês vão fazer nesse primeiro momento é elaborar uma introdução de um levantamento bibliográfico. Ou seja, qual é o trabalho do semestre, professor? Um levantamento bibliográfico. Um trabalho academicamente modesto, mas se feito de maneira consistente, pode gerar um excelente produto. Levantamento bibliográfico nada mais é do que um texto sobre aquilo que se conhece de mais recente acerca de um determinado fenômeno.
não é revisão de literatura, porque ela é um pouco mais complexa. Né? Então, o que é que você vai fazer? Elaborar a introdução do levantamento bibliográfico do seu grupo. O que é que contém essa introdução? Item 1, a apresentação do objetivo do trabalho, que talvez você nem tenha agora. Talvez o objetivo do trabalho você só vai ter lá para frente, na segunda unidade. Então, coloque para o objetivo geral do trabalho, explorar aspectos do transtorno pedofílico. Coloque algo bem geral, depois você remodela isso. Dentro da introdução também, você define, de forma atualizada e breve, o conceito, tema do seu trabalho, que eu vou passar para vocês de acordo com o que vocês me sugeriram lá no portão. A definição é atualizada, pegue uma fonte atualizada e breve, gente. Pode ser aqui um livro, alguma coisa assim, mas tem que ser breve. A introdução, uma página e meia no máximo. E a apresentação das seções e subseções do trabalho, que vocês ainda não têm. Porque o trabalho, no geral, o levantamento bibliográfico, ele tem três partes. Introdução, as partes centrais, onde você apresenta os conteúdos que você consultou nos artigos, e as considerações finais. Como você não tem ainda o trabalho todo pronto, você só vai dizer, esse é um levantamento bibliográfico composto pela introdução, a parte central, o desenvolvimento do trabalho, e as considerações finais. Então, ou seja, em introdução você vai fazer uma página e meia, de forma bem geral, porque no fundo mesmo, a gente só faz uma introdução de trabalho quando a gente termina ele, né? Aqui eu só estou adiantando para vocês. Tá, o que é que vocês vão precisar fazer de real mesmo, de trabalho nesse momento? Vocês vão pegar um artigo científico empírico, não peguem um teórico, peguem empírico, relacionado ao tema escolhido, que vai ser dado para vocês agora depois da aula, porque vocês colocaram as opções lá no portal, correto? Devendo se priorizar artigos mais recentes. Você pesquisa esse artigo e você, se tiver tempo, se for possível, pode incluir mais artigos aí na pesquisa de vocês. Porque essa busca por artigos vai continuar nos próximos semanas aí após a primeira unidade. E você vai fichar esse artigo. Algo muito simples que eu estou pedindo. Eu estou pedindo um fichamento de um artigo científico. Ponto. Fichamento, já tem a tabela aqui para vocês, olha. Na primeira coluna, você coloca a referência, de acordo com a BNT, o objetivo geral do estudo, que você encontra na introdução de qualquer artigo, e aqui nessa coluna, você vai listar, você pode usar tópicos mesmo, e aqui é copia e cola, tá, gente? Copia e cola. Você vai listar os principais achados do artigo. Agora, atenção. Os principais achados do artigo, anotem aí, estão na seção de resultados e discussão, ou nas seções de resultados e discussão. E outra coisa, os principais achados de um artigo, eles têm uma conexão direta com o objetivo do artigo. Então, vocês vão fazer um trabalho bem focado no objetivo do trabalho, e quando eu vou lá para o final, para a seção de resultados e discussões, o que é que ele me traz como resposta ou como informação ligada ao objetivo. Por exemplo, se o objetivo do trabalho X é compreender a percepção de portadores de transtorno pedofílico acerca das crianças vítimas do ato sexual. Então, como é que o sujeito percebe a criança? Eu vou lá na seção de resultados de discussão e vou pescar apenas as informações relacionadas a esse objetivo. Porque um artigo, ele traz um mar, ele traz um oceano de informações. Não peguem tudo para não sobrecarregar a tabela de fichamento de informações extras. Tá? Você pode usar para outras coisas depois, mais na frente. Bom, isso aqui é copia e cola, tá? Não inventa nada. É copiar, agora faça um copia e cola bem certeiro. Não copia e cola tudo, não. Copie só algo bem objetivo ligado ao foco do trabalho. Pronto. Qual é o trabalho de fato que você vai fazer? Isso aqui. Articular os principais achados do artigo. Eu botei no plural aqui dos artigos, mas se você pegar um artigo, então você vai articular os achados do artigo. Ou seja, o artigo vai trazer para você alguns achados. Às vezes, o próprio artigo já traz a articulação. Quer dizer, no geral, ele já traz a articulação. Então, você vai chegar aqui, olha, e vai dizer, olha, tal tópico, que foi um achado do artigo,
pode se relacionar com tal outro achado do artigo, no sentido de que uma informação complementa a outra, no sentido de que a informação diverge da outra, contradiz a outra. E aí você pode utilizar os textos que nós estamos, que estão nas referências de vocês, os livros que estão nas referências de vocês, para incrementar essa articulação. Só isso. Um artigo ficha os principais achados de acordo com o objetivo e faz uma articulação mínima entre esses achados de apenas um artigo. Quem quiser adiantar e fazer de mais de um artigo, melhor. Pronto. Para um aluno de oitavo semestre e nono semestre, gente, isso aqui é um mínimo. Tá? Alguma dúvida a respeito desse trabalho geral? Quando passarmos a primeira unidade, aí a gente caminha as outras etapas. Alguma dúvida sobre esse trabalho? Professor, vai ser só a parte escrita ou vai ter a apresentação? Só a parte escrita. E lembrando que isso aqui é um fichamento. Você não vai fazer texto, não vai fazer nada. É só colocar a página do Word na horizontal, fazer e entregar. Tá? E essa introdução não é para colocar? Mas é o que eu disse para vocês. Uma boa parte das coisas que vão conter na introdução, vocês não têm ainda. Né? O objetivo não está especificado ainda. A estrutura do trabalho você não tem ainda. Só vai ganhar forma na segunda unidade. Então, faça uma introdução breve, mas é provisória essa introdução. Tá bom. Certo? Esse trabalho aí, vocês só um minutinho. Esse trabalho vocês vão entregar, qual é a data que eu coloquei aqui? 9 de outubro. 9 de outubro são alguns dias depois da V1, depois da semana de provas, né? Então, na verdade, eu ia dar 8 dias para vocês entregarem semana que vem, porque é algo muito básico. Então, eu coloquei para uma sexta-feira, as provas terminam dia 7, eu coloquei para o dia 9. Okay? A atividade avaliativa nada mais é do que uma revisão para a prova. Professor, o senhor, eu acho que falou aí, mas não ficou claro para mim. Lá, quando o senhor mandou escolher o tema para esse trabalho que vale 3 pontos, o senhor botou para a gente listar 3 temas do nosso interesse, sendo o primeiro o que a gente tinha mais interesse. Ficou certo? Isso. Todo mundo escolheu os temas e já está decidido? Eu esperei essa aula aqui para ver se alguém não tinha colocado, se deu algum problema, porque aí agora, assim que terminar a aula, eu já vou lá, vou abrir, já vou encaminhar para os representantes a lista já definitiva. Tá? Pronto, tá certo. Então, agora à noite mesmo, já encaminho para Jefferson e Matheus a lista definitiva. Vamos ter 2 trabalhos. Pronto. Vamos lá. Atividade avaliativa, eu cheguei a explicar para vocês a substitutiva. Falou um pouco. Chegou, professor. O senhor mandou a gente pegar um tema que a gente quisesse, ver como é a proposta de intervenção e criticar a proposta de intervenção. Foi mais ou menos isso. Como eu vou distribuir para vocês o tema hoje, a partir do que vocês colocaram lá no Dominus, então, se quiserem fazer já do mesmo transtorno, melhor, porque você vai aproveitar isso aqui depois para o seu levantamento lá na segunda unidade. Eu estou com medo de fazer e depois na lista lá que os líderes vão mandar, tá? Que eu não estou com o tema que eu quero ficar. Se houver choque, eu posso até consultar vocês, mas acho que não vai haver choque, não. Pronto, então, perfeito. Eu vou considerar a data de postagem e vou dar prioridade a quem foi colocando logo inicialmente. Tá? Mas é isso. Vou tentar atender os pedidos de vocês lá, primeira opção. Certo? Então, a minha data é a mesma, 9 de outubro. Pronto, mas, gente. Foi. Mas em relação ao que eu tinha falado da minha equipe ficar com 7, acho que a equipe de Tainá... Pode ficar. Acho que está com poucas, acho que está com 3 ou 4. Aí qualquer coisa eu vou pegar o contato de Tainá e passo para ela. Pois é. Tá? Ponto. Semana que vem o que a gente vai fazer? A gente vai finalizar o transtorno pedofílico, que só falta pouquinho. O principal foi dado hoje, a parte mais confusa foi dada hoje. A gente finaliza o transtorno pedofílico, naquela referência lá do DSM. O outro texto eu deixei como complementar.
e a gente faz uma revisão geral e traz algumas perguntas para vocês, inspiradas na prova, certo? Agora, fazendo revisão de prova com aluno de oitavo e nono semestre. Bonito para minha cara, né? Tem que fazer uma caridade depois que os professores estão tudo passando trabalho.